Seja bem-vindo ao Mini Cozinha Invade. Eu tô aqui mais uma vez na Gastrobi Rio, uma feira de food truck sensacional. E hoje, mais uma vez, né, a gente vai provar aqui cervejas maravilhosas, doces fantásticos e aqueles trucks de comida, mano. E o melhor, a gente vai comer de tudo e beber de tudo. Então vamos nessa, mano. Vamos provar essas gostosuras, encher esse copo, que a brincadeira tá só começando. Já larga o like aí, se inscreve no canal, tamo junto e é nóis! Provar aqui agora, bolo no pote. São bolos gelados aqui e, mano, tá com a cara linda demais. Pô, já adivinhou o meu preferido. Vamos provar isso aqui. E, mano, tá cremoso o negócio. Tive aqui agora no Rebola Queixo, churros espanhol. Isso aqui deve ser Nutella. Que delícia, mano. Dá uma sacada nisso. Mano, pensa num palavrão. Vamos agora de cervejinha. Já vou começar com uma maneiríssima Session IPA aqui da Bela. Maravilha, mano, ó. Amarguinha, mas é gostosa. Agora a gente vai de J Grill aqui, picanha argentina com torresmo fit. Mas como só o torresmo que é fit não sou eu, então vamos comer essa maravilha. Mano, tá no ponto que eu gosto. É um ponto para mal, carninha sensual. Tô aqui agora na Besten e, mano, na Besten eu já sou de casa, tá ligado? Vou começar aqui de picante, que é aquela assim sem compromisso, que a gente já pega aqui a qualquer momento. Tá afim de beber? O dia todo? Vai na picante também, mano. Quando você tá em casa é outra parada, né? Picante é picante, né, mano? Pente rala. Vou te apresentar agora a nossa Black Shock Chili Peppers, chocolate com pimenta. Aqui já curti, ó. Salmão com cream cheese aqui, ó. Vou experimentar aqui agora a secreta, uma cerveja Weiss, mas não é qualquer uma. Ela ganhou uma Copa Libertadores de cerveja. E eu entendo por quê. Opa! Aí sim! Agora é hora de mineroca, mano. Aqui só tem coisa boa, mano. E hoje eu vou fechar aqui o trio do hambúrguer com esse aqui, ó. Mineroca Pork. Peguei. Carne de hambúrguer. Porquinho desfiado. Mano, que genial. A Hopfell é uma das cervejarias que participa do Oktoberfest na Alemanha. Ela atualmente pertence à prefeitura de Munique. Ela tem uma casa que chama Hopfell House lá em Munique, que é maravilhosa. Vocês também têm a da casa aí, né? Que é a Paulistânia. Uma Paulistânia, né, mano? Parabéns. E é gostosa mesmo. Tomar aqui agora uma farra, cerveja nova no mercado aí, ó. Já chegou como? Tapa na costela, né, mano? 7% aqui, não é isso? E ó, cheirinho bom. E gostosa. Mais uma vez aqui na grande Hocus Pocus. Da última vez a gente experimentou a Magic Trap, que era sensacional, aquela cerveja com elevação de álcool lá em cima e com aquele truquezinho de mágica para parecer mais fraca. Hoje eu vou experimentar a Apacadabra. Ah, já tá ficando ruim, mano. Mas vamos nessa. Agora a gente tá aqui no Beer Truck da Teresópolis e, mano, começou como a primeira cervejaria artesanal do Brasil e agora é a cervejaria premium, né? É, hoje a gente chama de cerveja premium, né? Que a escala já aumentou, é. Boa.
Vamos continuar o rolê. Vamos seguir tomando essas maravilhas aqui, experimentando essas delícias. E é nóis. Olha essa. Geleia de bacon, queijinho gorgonzola e hambúrguer ao ponto para mal, porque eu gosto de carne sangrando sim. Caio, quem não conhece, aqui é meu careca, meu amigo de infância. Fala você, pode ser sincero. Muito gostoso, diferenciado. Vamos ver aqui, ó. Coffee. É bom, hein? Aprovado. Agora vamos beber a marmota. Mano, muito bom, marmota. Olha esse tiozão, o que é? Tô aqui no Ribs Truck, agora eu vou provar. Não. Esse burger Ribs. É o que? Costelão, mano, olha isso. Costela, meu arroz. Queijão, molho, muita costela. Tu vê que a parada é grande. Ó, aqui o peso. Arrozinho de costela com pai crocante. Olha essa porção, mano. Olha isso. Totalmente incomum no evento desse que tem uma parada assim. Eu só ouvi falar bem nesse arroz. Olha a luva aí. Oi? A luva. Só vi se é que muito obrigado. Os amigos aqui da Malte Carioca apresentando essa maravilha aqui, mano. Saúde! Super indico. Opa. Gostou? Gostou muito, então. Ó, presentaço, mano. Agora eu tô aqui na cervejaria Dona. Da última vez eu tomei uma Root e hoje eu vou tomar uma Tica, que é uma IPA, né? Isso aí. E vamos ver essa maravilha aqui, ó. Cheirinho é bom. Gosto também. Maravilhoso. Lembrancinha aí da gente com vocês. Maravilha, adoro ganhar presentes. Então, muito obrigado, pessoal da Dona aí. Tamo junto. É nóis. Valeu, rapaziada. Linhas. Muito bom. Um brinde. E por acaso eu achei mais gostosa que a primeira. Me surpreendeu. Meu careca, piloto de teste, Caio. É. Muito boa. Agora eu tô aqui no Jack's Burger e eu vou provar o calango, que é um hambúrguer que tem uma pegada totalmente nordestina. Vamos lá. É diferente, tá ligado? É uma pegada assim totalmente nova aqui na feira, vamos dizer. Cheirinho é bom? Ele é mais salgadinho, mas esse melado também não é quebrado, fica aquela guerra do sal e doce. E muito bom. Eu acho que eu achei a minha cervejaria. Por quê? Vocês já vão entender. Cervejaria do Gordo. Agora eu vou tomar aqui uma Natura Extra, mano. Olha só. Delicinha, mano. Cervejaria do Gordo, vocês fizeram o Gordo feliz. Vamos nessa? Vem no evento, então quiser conhecer, manda ver aí que é muito boa. Porção de coxinha, mano. Quem não gosta de coxinha? Tem de frango, tem de queijo, óleo poró. Mano, tem várias opções, até de Nutella. Vamos na sorte aqui. Isso aqui é de queijo. Essa aqui eu acho que é o que? Carne seca? Tem carne seca? Carne seca. Roubaram. No câmera roubou. E essa aqui? Queijinho de novo. Então, você que curte coxinha, pode vir que você vai ser muito bem servido aqui no Só Coxinhas. Valeu?
Vamos agora de Burger Topia dos meus amigos do Ogrostronomia, no caso aqui do Jimmy McManus, mas também mandar um salve a todos eles aí, o Ogro Neves, o Jimmy, o Guto e o Boris. Tamo junto, rapaziada. E ó, são do bom aqui, ó. Maionese de curry, aquele burgão maroto, cebolinha aqui, marinadinha aqui, mano. Ó, maionese de curry perfeita, mano. Quer comer um sanduba da hora? Corre aqui no Burger Topia que você vai encontrar. Você aí que vem de outro planeta, experimente. Parada é louca, o barulho é bom. Vamos lá. É gostosa. ET Bilu aprova essa cerveja. Então, busquem conhecimento. Obrigado, princesa! Então, rapaziada, eu tô aqui agora experimentando a cafta do Bozai, que é feita de Angus. Você aí que não conhece, acessa lá o Bozai Gourmet. O link do canal tá aparecendo aí na tela, no e-card. Confere lá que o cara é parceiro. E, mano, vamos experimentar isso aqui, ó. Tanto molho quanto a carne. Muito bom. Agora vamos de espírito de porco, porque todo mundo tem que ter um porco, tá ligado? Por quê? Mano, imagina, lombo, barriga e costelinha, né? Mano, olha a peça. Ele vem daqui, fatia, bota na chapa, mete aqui um pãozinho francês, um molhinho caseiro. Mano, sensacional. Olha isso. Olha isso. É o porco no porco do porco, mano. Pô. Tu sabe que isso aqui não é um sanduíche? Não. Isso aqui é uma poesia. E chegamos ao final de mais um Mini Cozinha, mano. Esse evento foi sensacional. Mais uma vez, uma experiência muito positiva aqui na Gastrobeer. Se você gostou, larga o seu like, compartilha esse vídeo. Eu espero que você tenha ficado com muita água na boca, porque eu comi muito bem, eu bebi muito bem. Eu adorei esse evento, mano. Então é isso aí. Mano, larga o like, se inscreve no canal. Tamo junto aí. Valeu a produção da Gastrobeer. Todas as cervejarias aí, as hamburguerias, os doces, tudo tava maravilhoso, mano. Sensacional. E é isso aí, rapaziada. Até a próxima. É nóis. Eu tô aqui pra tomar agora uma delação premiada da Virtum. Mano, só cerveja engraçada, comédia, pessoal animado aqui na feira. Então vamos tomar essa delação premiada. Um brinde a vocês. É gostosa, hein? Se aguentaram bem. Cuidado pra não falar demais. Muito bom. Então com isso aí, a gente vai encerrando aqui o Gastrobeer Rio. Valeu, rapaziada. Até mais, camarilhão.